Olá, vou apresentar o trabalho Revista Eletrônica do Programa de Educação Tutorial, Três Lagoas MS, Repete TL, Caminhos para a Divulgação Científica. Os integrantes do grupo são Alan da Silva Neves, Alessandra Alves Pereira, Aliuxa de Mello, Fernanda Fernandes Gonçalves, Marcos César da Silva Júnior, Marcos Paulo dos Santos Futgame, Melissa Pereira Oliveira, Samuel da Silva Embarque, Sara dos Santos Souza, Victor Gabriel Domingos Bezerra, orientadora Rosimeira Aparecida de Almeida. Aqui é uma foto da Repete TL, da revista eletrônica do Programa de Educação Tutorial Todas as Águas MS. Ela visa colaborar com a disseminação do material científico sobre a educação tutorial junto com a comunidade petiana. Publica anualmente artigos isolados, resenhas, traduções e entrevistas. Atualmente encontra-se na sua terceira edição. A revista ela tem se firmado como um veículo, né, para a disseminação de produção de saber, e marca de extrema importância para a comunidade acadêmica do PET. No ano de 2017, que foi a Repete foi idealizada, né, em decorrência da comemoração dos 30 anos do PET Geografia de UFMS, da UFMS, isso se consolidou durante o encontro dos grupos PETs, o ELOPET, o encontro local da UFMS do Campus de Três Lagoas. Ela tem os princípios do programa de educação tutorial, julgar atividades, enaltecer o caráter formativo da educação tutorial, processo horizontal, baseia nas orientações didático-pedagógicas apresentadas na minuta do MOL de 2014, nas portarias legislativas do programa. E a propósito, a revista ela se insere, né, nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, as ODS, né, da ONU, objetivando mesmo o 4, que é o específico. Assegura educação inclusiva e equitativa de qualidade e promover oportunidades de aprendizagem ao longo da vida para todos. A Repete, ela é um periódico científico eletrônico, faz parte do portal periódico da UFMS, é uma revista anual, submissões acontecem em março e abril, finalização dos trabalhos em outubro, quando é lançada uma nova edição. Não tem cobrança de taxas, assinaturas, submissões, avaliação, edição, publicação por parte da revista. O processo inicia com ampla divulgação para submissões dos trabalhos, né, prevista na revista. Nessa etapa, acontece uma pré-avaliação dos textos, por editores representantes, no caso são cinco dos grupos PET do Campus de Três Lagoas, e pelo conselho editorial. Os editores têm uma designação dos textos, eles contam com no mínimo dois pareceristas por trabalho. Os pareceristas têm a possibilidade de aceitar, recusar ou solicitar os autores que realizem modificações de texto. Nessa última etapa, ocorre o recebimento da versão corrigida, né, aos autores, e cabe a eles realizar a edição dos artigos referente pedindo o que os pareceristas pedem a eles corrigir. Ocorre a publicação dos artigos na plataforma online da revista, proporciona leitura por parte da comunidade petiana e dos interessados. Então, seu resultado é três edições. A primeira edição, a volume 1, número 1, de 2019, publicado três artigos de educação tutorial, quatro relatos de educação tutorial e um artigo livre. No ano seguinte, né, segunda edição, volume 2, número 2, de 2020, conta com três artigos de educação tutorial, 19 relatos de educação tutorial e uma entrevista com a professora doutora Edmar Aranha da Silva. Na fase de elaboração deste trabalho, acontece a terceira edição da Repete TL e não contamos com os dados referentes à publicação do ano de 2020. É possível ver na segunda edição o um número crescente de publicações, devido ao atual cenário pandêmico que se estendeu de 2020 e se mantém até hoje. Embora existam dificuldades, reforçamos também que há um potencial em revista, né, se refere ao crescimento e fortalecimento do trabalho coletivo, que visa identificar o papel da educação tutorial e capacidade de resistência do programa PET. Aqui os volumes da revista. A Repete segue sua terceira edição, né, que é o caminho de consolidação. Exerce um papel primordial, né, na produção e divulgação de trabalho científico e compartilhamento de saberes. A revista conecta um meio que conecta a troca entre os grupos PETs, né? Essa participação do coletivo PET é um caminho que consegue projeto de divulgação científica, configura Repete, que consiga permanecer vivo, contribuindo com a existência do programa de educação tutorial.